Olá pessoal, bem-vindos à Unidade 4, analisando informações. Esse é o tema 22, analisando as fontes de informação 1. Nós vamos ter analisando as fontes de informação 1 e 2. A partir de agora, a gente vai desenvolver a pesquisa em si. Os vídeos vão ser mais curtos, mais breves, mais diretos e objetivos. Uma vez ou outra, a gente pode até envolver uma teoria, mas agora é com você, tá certo? Então, olha só. Nós temos uma atividade com 5 tabelas, né, neste tema, tá certo? Nessas 5 tabelas, que você pode desenvolver muito mais que isso, apenas é só uma ilustração, tá? Nessas 5 tabelas, você vai ter que fazer o quê? Você vai desenvolver uma pesquisa nas bases de dados. Google Scholar, Web of Science, Cielo, catálogo de dissertações e teses da CAPES, portal de periódicos CAPES, enfim, em locais que tenham informações confiáveis, informações, né, artigos, monografias, dissertações, algo confiável mesmo. E você vai estabelecer o quê? Você vai estabelecer uma busca, né? Uma busca nessas bases. Primeiro, você vai completar a tabelinha, né? As tabelinhas que tem aí na atividade. Você vai escolher primeiro a base de busca. Ah, eu escolhi o Google Scholar. Eu boto lá, Google Scholar. Aí, quais são as palavras-chave que eu vou utilizar na minha busca? Letramento e educação básica. Pronto, vou usar letramento e educação básica. Qual a frase de busca? A frase de busca é aquela do tema 14 que a gente aprendeu, né? Abre aspas, letramento informacional, né? Ou letramento, fecha aspas, and educação básica. Ou seja, a frase de busca são as palavras-chave com operador booleano, tá? E aí, depois que você fizer essa pesquisa, somente com essas palavras-chave e essa frase, né, de busca, vocês vão trazer os resultados obtidos. Ou seja, você vai anotar o título do trabalho, claro que você tem que ler o resumo dele, clicar nele, abrir para ver se realmente aquele trabalho lhe serve. Anotar o título do trabalho, o ano da publicação, os autores e o tipo de fonte encontrada. Que tipo de fonte? Ah, são um artigo, uma monografia, uma dissertação, enfim. Tá certo? E aí você vai desenvolver nessas 5 tabelas. Cada tabela é uma busca diferente em uma base de dados diferente. Tá certo? Tente variar para encontrar diferentes resultados. Tá ok? A gente se encontra depois no tema 23. Não esqueça de pedir orientação aos seus professores da pesquisa e, se possível, for o professor que está ministrando a disciplina de letramento informacional com vocês. Ou seja, está aplicando esse material com vocês. Se possível for, se for um bibliotecário, peça ajuda dele também. Se sua escola também tiver um bibliotecário ou você conhecer algum, também peça ajuda, que é muito bem-vindo. Você não sabe quanto esse profissional da informação, ele é bastante bem-vindo na hora de desenvolvermos uma pesquisa, tá certo? Vou continuar minha pesquisa aqui, espero vocês no próximo tema. Tchau, tchau!